Neoindustrialização é pensar um novo jeito de produzir, um novo jeito de se posicionar no cenário econômico local, nacional e global. Neoindustrialização significa, sobretudo, neoprodutividade. A indústria como um instrumento de trabalho decente, de emprego de qualidade. As tecnologias globais, aproveitando sistemas locais. Tanto o desafio da emergência climática, quanto o desafio de produzir mais alimento. Ela tem a característica de trazer um olhar mais empático para os negócios. Está trazendo uma série de oportunidades aqui para a região, de muitos investimentos em relação a novos projetos de capital. A gente está vivendo novos momentos e a gente tem que estar novamente se adaptando a todo esse momento. A transição energética ela tem esse vínculo muito forte com a questão da descarbonização. Vamos trazer para o Brasil não só a fabricação das drogas, mas o desenvolvimento das novas drogas. A neoindustrialização tem que nascer com visão de mercado global, de cadeias globais. Qualidade do cuidado, do trabalho dos profissionais, da experiência do paciente e dos custos da saúde. Busca de parcerias, novas tecnologias e também com uma visão muito clara da ambição ESG. Estamos num momento da sociedade que a gente pode aproveitar para atrair indústrias para o Brasil, para crescer.